Hoje é Dia das Mães. E a casa está silenciosa. Não que eu esperasse festa. Já passei da fase dos almoços cheios, das flores entregues no portão, dos abraços bagunçados com cheiro de perfume barato e shampoo de morango. Eu sabia que ela não viria. Sabia. Mas, no fundo, lá no cantinho do peito onde a esperança se esconde até da razão, eu ainda esperei. Esperei o toque do celular. O oi, mãe, com aquele tom que ela usava quando queria parecer adulta, mas ainda tropeçava nas próprias emoções. Esperei uma mensagem, uma figurinha brega de buquê com corações piscando. Qualquer coisa. Nada. O chá esfriou na minha xícara antes que eu percebesse. Estava sentada na poltrona azul da sala, aquela meio gasta no braço esquerdo. Uma manta bege nas pernas, os pés encolhidos como quem se protege do que não se pode ver. O relógio fazia um tic-tac preguiçoso na parede e a luz da tarde entrava pela janela, filtrada pelas cortinas floridas. E foi aí que eu olhei para o canto da estante. A caixa de madeira. Aquela onde guardo lembranças que não sei jogar fora. Levantei devagar, os joelhos reclamando baixinho. Sentei no chão com a caixa no colo, como quem segura um tesouro frágil. Soprei a poeira da tampa e abri. Cartas. Desenhos. Fotos. Um colar de miçangas coloridas, com meu nome escrito errado. Mamãe. Sem acento. Um coração feito de papel vermelho, dobrado torto, colado com fita crepe. Um bilhetinho amarelado com letras grandes e tremidas. Te amo, mamãe. Hoje e sempre. Lembro do dia que ela me deu isso. Ela devia ter uns 6 anos. Saiu correndo da escola com o presentinho escondido atrás das costas, e quando me viu no portão, gritou: "Fecha os olhos, mãe." E eu fechei. Sempre fechei. Sempre confiei. E hoje, o celular mudo. Nenhuma notificação. Nenhuma vibração. Ela cresceu, eu sei. Tem a vida dela, o trabalho, as correrias. Talvez tenha esquecido. Talvez tenha pensado que ia doer menos não lembrar. Mas a ausência pesa. Não como um grito. Ela pesa como aquele silêncio que se arrasta devagar pela casa. Como o som da chaleira que ferve para ninguém. Como o farfalhar das cortinas no fim da tarde. Não estou com raiva. Não consigo ficar. Sinto só uma saudade úmida, que escorre devagar, como chá derramado na toalha da mesa. Uma saudade do tempo em que ela me chamava para ver o céu cor-de-rosa e dizia: "Olha, mãe, Deus pintou pra gente." Hoje, o céu está cinza. Ou talvez sou eu quem esteja. Aperto nas mãos a foto dela com 3 anos, vestida de fada, com asas de cartolina e uma varinha feita de canudinho. A pontinha da varinha está amassada. Ela nunca gostou de brincar com cuidado. Era intensa, até nas brincadeiras. Dizia que ia me transformar em estrela. E eu ria. Agora, quem precisa de mágica sou eu. A chaleira apita. Levanto. Pego outra xícara. Talvez eu finja que ela está aqui. Faço 2 doses de chá. Uma para mim. Outra para ela. Sento outra vez na poltrona. Coloco a xícara dela na mesinha ao lado. Fico olhando. Não falo nada. Só penso. Se ela estivesse aqui, talvez dissesse: "Mãe, me desculpa. Tô cansada, tô irolada, mas te amo, viu?" E eu responderia: "Eu sei, filha. Sempre soube." Mas não há voz. Só o barulho da colher mexendo devagar o açúcar. E o som dos meus próprios pensamentos, tão altos na solidão. Talvez amanhã ela ligue. Talvez esteja esperando o momento certo. Ou talvez o amor precise mesmo ser silencioso às vezes. Como esse chá que esfria sem pressa, como o carinho que continua, mesmo sem aplauso, sem flores, sem palavras. E mesmo assim, machuca. Ontem à noite choveu. Aquelas gotas finas, contínuas, que caem sem fazer alarde. Fiquei ouvindo o som delas no telhado enquanto terminava de dobrar as roupas no sofá. Às vezes, me pego dobrando como se ainda houvesse roupas dela misturadas às minhas. Camisetas com cheiro de perfume adocicado, meias que sempre apareciam sem par. Agora, só os meus panos de sempre, já conhecidos, já gastos. O cheiro do amaciante me lembrou dela pequena, quando eu esfregava os lençóis e pendurava ao sol, e ela corria entre eles como quem brinca de esconde-esconde com o próprio mundo. Às vezes me chamava só para dizer: "Mãe, sente esse cheiro. Cheiro de abraço." Eu ria, sempre ria. E dizia: "É o cheiro de você."
Hoje os cheiros continuam. Mas ela, não. Voltei àquela caixa de lembranças. Havia um papel dobrado em 4, quase esquecido no fundo. Um desenho de nós duas, feito com lápis de cor, traços infantis. Eu com um laço na cabeça, que nunca usei, ela com um sorriso do tamanho do rosto. Ao lado, uma frase torta, eu e minha melhor amiga. Chorei um pouco. Não aquele choro de soluço, mas o choro calado, aquele que escorre devagar e parece sair direto da alma. Deixei que as lágrimas caíssem. Não precisei limpá-las. A manta já estava ali. Às vezes me pergunto se estou envelhecendo rápido ou se é o tempo que corre mais ligeiro agora. Tudo parece ter acontecido ontem. O primeiro passo dela, o primeiro dente mole, a primeira vez que disse eu te odeio na adolescência. Mesmo assim, eu entendi que era medo, não raiva. E eu nunca retruquei. Só disse, eu continuo aqui. E continuo. Mesmo agora, sentada sozinha, com a xícara quase vazia e o coração meio cheio de saudade, meio vazio de presença. Ontem vi uma vizinha recebendo flores na porta. 3 netos correndo em volta da mesa. Risos, vozes, pratos empilhados, barulho de panela. Fiquei feliz por ela. Sinceramente. Mas senti uma pontada lá dentro. Não de inveja, mas de ausência. Como se a minha casa tivesse esquecido como é o som da alegria em grupo. Peguei o álbum de fotos antigo. Aquele grosso, com capa verde musgo e páginas já um pouco amareladas. Fui passando uma por uma. Cada foto parecia sussurrar um momento esquecido. Ela com sorvete derretido no rosto, com dentes de leite faltando, com cabelo cortado torto porque eu mesma fiz. Ela no colégio, sorrindo com orgulho com o diploma de alfabetização. Ela no sofá, dormindo com a cabeça no meu colo. Era tanto amor acumulado ali. E ele ainda estava aqui, em mim. Como se cada imagem fosse uma linha costurada no meu peito. Impossível arrancar. E por que alguém arrancaria? Será que ela lembra? Será que em algum momento desses dias o coração dela apertou um pouquinho? Será que, no meio da correria, parou e pensou, minha mãe deve estar me esperando? Não sei. Não cobro. Mas sinto. E enquanto sentia, fechei os olhos por um instante. Imaginei sua voz. Aquela de menina, rouca de tanto correr. Mãe, olha eu aqui. Quase escutei seus passos na escada, quase senti o vento da porta abrindo, quase. Mas era só imaginação. A chaleira apitou de novo. Levantei, enchi outra xícara. A dela continua ali, intacta, fria. Mas não tive coragem de tirar. Ainda me parece que, a qualquer momento, ela vai entrar e dizer, nossa, até fez pra mim. Sim, filha. Sempre faço. Mesmo sem saber se você vem. Mesmo sem saber se lembra. Mesmo assim. Hoje o sol apareceu tímido. As nuvens ainda passeiam devagar pelo céu, como se não soubessem se querem ir ou ficar. Fiquei um tempo observando pela janela da cozinha, com a xícara quente nas mãos. Gosto dessa luz suave da manhã, que entra de lado, toca os móveis, os objetos, como se sussurrasse, ainda estou aqui. A mesa está arrumada, embora só para mim. Tenho esse hábito. Por mais que coma sozinha, gosto de colocar o prato direito, o guardanapo de tecido, uma florzinha seca no vasinho. Não é para ninguém ver. É por mim. Como se o cuidado com as coisas evitasse que eu me esquecesse de mim mesma. Lembrei de quando ela era pequena e eu fazia coração com o ketchup no arroz dela. Às vezes ela achava brega, dizia mãe, para, mas depois comia sorrindo. Outro dia encontrei um guardanapo antigo com um bilhete dela, escrito com caneta azul, você é meu arroz com coração. Guardei, claro. Tudo o que ela me dava, eu guardava. Até as broncas, com o tempo, eu guardei em lugar seguro dentro de mim. Quando ficou adulta, começou a me corrigir, como se o mundo tivesse virado e agora fosse ela quem sabia mais. Eu ouvia, às vezes com dor, às vezes com ternura. É estranho quando os filhos crescem e acham que você não sente mais. Como se o tempo nos transformasse em móveis, em retratos, em parte do cenário. Mas eu continuo aqui dentro, com a mesma sensibilidade, com as mesmas memórias. Só que mais quieta. Passei a manhã limpando a estante. Era mais para distrair do que por necessidade. Tirei o pó com cuidado dos porta-retratos, ajeitei os livros na ordem que ela gostava quando adolescente, por cor, não por autor. Fica mais bonito assim, ela dizia.
Encontrei uma pulseira antiga dela no fundo de uma gaveta. De couro claro, com um coração de metal no meio. Ela usava direto na época da faculdade. Quando veio me visitar da primeira vez depois de mudar, esqueceu em cima do criado mudo. Nunca mais levou. Nunca mais voltou para buscar. Guardei. Como tudo. O tempo passa devagar quando se está à espera de um gesto que talvez não venha. Mas mesmo assim, eu espero. Não de maneira ansiosa. Espero como quem rega uma planta que está hibernando. Talvez floresça. Talvez não. Mas eu rego. De tarde, sentei na varanda com um cobertor nos joelhos. Estava friozinho, e a rua quase vazia. Uma senhora passou com um cãozinho de roupa. Acenei, ela acenou de volta. Por um instante, me senti visível. A verdade é que, quando os filhos vão embora, a gente vira cenário para eles. Alguém que sempre está ali. Um porto, uma garantia. E por isso mesmo, esquecem que também sentimos, que também esperamos, que também nos ferimos. Mas não estou reclamando. Jamais. Só, falando comigo mesma. Pensando alto. Tentando dar forma a esse vazio silencioso que anda pelas salas, pelos corredores. A xícara da minha filha ainda está ali. Não tive coragem de lavar. Talvez amanhã. Talvez depois. Ou talvez eu só esteja esperando um milagre pequeno, desses que não fazem barulho. Um toque na porta. Um passo na escada. Oi, mãe. Talvez eu continue esperando porque ainda acredito. E essa fé, mesmo muda, mesmo cansada, é o que me aquece nos dias frios. Hoje sonhei com ela. Estávamos na cozinha, como nos velhos tempos. Eu lavava a louça e ela contava alguma história engraçada da escola, os braços agitados, o rosto iluminado. Tinha uns 10, 12 anos. Aquele tempo em que ela ainda me abraçava de surpresa, me chamava para ver arco-íris na janela e dizia que eu era sua melhor amiga para sempre. No sonho, ela ria. Ria daquele jeito que sempre fez meu coração esquecer do mundo. E, de repente, me olhava nos olhos e dizia: "Você tá triste, né?" E eu dizia: "Um pouquinho." Então ela segurava minha mão com força e dizia: Já já eu volto, mãe. Espera só mais um pouquinho." Acordei com os olhos molhados. Levantei devagar. Ainda estava escuro. O relógio marcava 5 e pouco. Fiz café, mais forte do que o costume. O aroma encheu a casa e, por um momento, me senti acompanhada. É engraçado como certos cheiros abraçam a gente. O café. O sabão de cocô. O perfume de roupa guardada. São como lembranças vivas, que vêm nos visitar quando ninguém mais vem. A casa estava silenciosa, mas não vazia. Senti como se o sonho tivesse deixado um vestígio no ar. Uma presença sutil. Talvez um recado. Ou talvez fosse apenas minha saudade criando formas. Depois do café, voltei ao álbum de fotos. Já conheço cada imagem de cor, mas mesmo assim, algo me faz voltar. Como se reler a própria história ajudasse a manter o coração aquecido. Achei uma que sempre me faz rir. Ela, com os 7 anos, de fantasia de borboleta, toda torta, com as asas presas com fita crepe e um tênis velho no pé. Ela odiava sapato social. Dizia que não dava para correr direito. E ela queria correr o tempo todo. Naquele dia, caiu 3 vezes. E riu em todas elas. Abracei a foto contra o peito. Senti uma pontada no fundo da garganta. A saudade tem gosto. Um gosto entre doce e amargo, como chocolate derretido que ficou tempo demais no bolso. Fiquei pensando, será que um dia ela vai entender esse silêncio que carrego? Essa ausência que não grita, mas dói? Será que vai perceber que o tempo não apaga o que a gente sente, só muda o lugar onde a gente guarda? Às vezes penso em ligar. Em dizer qualquer coisa, mesmo banal. Oi, filha. Só queria ouvir sua voz. Mas algo me segura. Não é orgulho. É medo de invadir. Medo de parecer carente demais, de forçar uma presença. Então eu não ligo. Espero. Talvez o amor de mãe seja isso, uma espera silenciosa que não exige, só permanece. No fim da tarde, choveu de novo. Sentei na janela com o livro aberto no colo, mas não li. Fiquei olhando a água escorrendo pelo vidro. Lembrei de quando ela fazia desenhos com o dedo na vidraça molhada. Corações, flores, às vezes até escrevia meu nome. "Pra você, mãe", ela dizia. Como se o vidro fosse papel, como se a chuva fosse parte da brincadeira.
Senti vontade de escrever no vidro também. Só uma palavra. Volta. Mas não escrevi. Só pensei. E deixei que a chuva apagasse até esse pensamento. A noite chegou devagar. Coloquei uma música antiga, dessas que tocavam quando ela era criança. Roberta Miranda, de novo, mãe, ela costumava dizer, revirando os olhos. Mas no fundo gostava. Conhecia até as letras. Cantava baixinho enquanto fazia lição. O disco terminou. A casa escureceu. Só o abajur ficou aceso, projetando luz suave nas paredes. E eu fiquei ali, sentada, envolta pela manta, pelo silêncio, pelas memórias. Ainda esperando. Com calma. Com amor. Hoje não fiz nada de especial. Apenas deixei o dia acontecer. Abri as janelas logo cedo. O ar estava fresco, com cheiro de terra molhada e folhas. Gosto dessa brisa da manhã, que parece entrar pedindo licença. Ela movimenta as cortinas, toca os móveis, passeia entre as lembranças da casa. Enquanto arrumava a cama, vi a boneca de pano que ela deixou aqui numa dessas férias que nunca mais voltaram. Está na prateleira há anos. O cabelo de lã já desfiando, o vestido bordado por mim, há tanto tempo. Ela não liga mais pra isso, eu sei. Mas eu, não consigo tirar dali. Passei um pano com cuidado no rostinho da boneca. E, por um instante, fui invadida por um desejo simples e absurdo. Queria que ela voltasse só pra dormir no quarto de antes. Pra ouvir seu riso abafado pela porta. Pra vê-la levantar de pijama e vir até a cozinha me abraçar por trás, como fazia quando tinha medo de pesadelo ou só queria colo. Tantas coisas pequenas que viraram gigantes. Fiz almoço. Arroz, feijão, ovo frito com a gema mole, do jeitinho que ela sempre gostou. Fiz mesmo sem fome. Talvez eu tenha feito mais por saudade do que por apetite. Coloquei 2 pratos, sem pensar. Só percebi quando fui servir. Fiquei olhando a mesa posta, os talheres aliados, o copo d'água a mais. Não tirei. Deixei ali. Como quem deixa uma porta entreaberta. Vai que. Lembrei do primeiro dia das mães em que ela cozinhou pra mim. Era um espaguete todo embolado, um molho muito salgado, e ela com as mãos vermelhas de tanto espremer tomate. Não conta pra ninguém, mãe, mas eu que fiz tudo, sussurrou no meu ouvido, orgulhosa. E eu comi tudo. Cada garfada com gosto de amor. Agora, nenhuma mensagem. Mas também, talvez ela ache que eu sou forte demais. Que eu não preciso mais de demonstrações, de palavras. Talvez ache que o tempo nos transforma em estátuas firmes. Mal sabe ela, o tempo nos amolece por dentro. Como madeira exposta à chuva. No fim da tarde, organizei o armário da lavanderia. Achei caixas com roupas de bebê. Mantas, sapatinhos. Porque guardei tudo. Talvez por acreditar que o amor mora nos tecidos, nos cheiros, nas costuras. Cada peça uma lembrança. Um instante guardado. Um pedaço de nós. O céu começou a mudar de cor. Fiquei na varanda, observando. A luz alaranjada tocava o chão como um lençol estendido. Pássaros voltavam aos ninhos. Uma criança passou de bicicleta, rindo alto. Atrás, a mãe, distraída no celular. Pensei, será que um dia essa criança vai olhar para trás e sentir falta? Será que minha filha sente? Ou será que só eu me lembro com tanta nitidez? O problema da memória é que ela nunca se cansa. Enquanto o mundo anda, ela fica. Fica repetindo cenas como um filme que não conseguimos desligar. E às vezes, até as cenas felizes doem. Porque passaram. Anoiteceu. Preparei chá de camomila. Acendi o abajur da sala. O som da chaleira fervendo, o clique da xícara ao tocar o pires, o leve estalar do piso de madeira, tudo me parecia parte de uma velha canção, daquelas que só os ouvidos mais quietos conseguem escutar. Peguei um caderno e escrevi: hoje senti você mais perto do que ontem. Não sei porquê, mas senti. Fechei o caderno e respirei fundo. Talvez a alma pressinta quando algo se aproxima. Mesmo sem aviso. Mesmo sem barulho. Hoje o vento soprou diferente. Tinha um cheiro de coisa antiga, quase esquecida. Talvez fosse só o outono chegando, ou talvez fosse uma dessas intuições que visitam a gente sem pedir licença. Abri a janela e deixei o ar entrar, preencher os cantos da casa, bagunçar um pouco as cortinas e os pensamentos. Fui até o quarto dela. A porta estava entreaberta, como sempre deixo. Entrei sem acender a luz.
A claridade suave da manhã era suficiente. Passei os dedos sobre a escrivaninha, agora vazia. O porta-lápis ainda lá, o abajur em forma de flor, a colcha com estampas de estrelas. Tudo parado, intacto, como se esperasse. Sentei na beira da cama e fiquei ali, quieta. O colchão cedeu levemente sob meu peso. Lembrei de quantas vezes sentei assim, nas madrugadas, quando ela chorava por causa de uma febre, de um pesadelo, ou só porque o mundo às vezes dói mesmo nas crianças. Eu ficava ali, com a mão sobre sua testa, cantando baixinho, até que o sono voltasse. Agora sou eu quem espera adormecer o vazio. Na cozinha, preparei pão na chapa, como ela gostava. Passava manteiga só de um lado, para não ficar pesado, dizia ela. Nunca soube se era uma invenção ou se realmente acreditava nisso. Preparei 2. Um ficou intocado. Peguei a xícara dela, sim, a mesma, e troquei o chá por leite com achocolatado. Só para lembrar do tempo em que ela pedia quente, mas não muito, mãe. Sentava de pernas cruzadas na cadeira e mergulhava o pão no leite como se fosse a melhor invenção do universo. Senti vontade de sorrir. E sorri. Sozinha. Sem pressa. Às vezes, é só isso que resta, sorrir para dentro. O dia passou calmo. Fui ao quintal, cuidei das plantas. As hortênsias andavam meio tristes, talvez sentindo minha ausência emocional. Conversei com elas um pouco. Hoje ela apareceu no meu sonho, contei. E disse que voltava logo. Não sei se sonhei ou desejei. Mas alguma coisa me fez repetir essa frase o dia inteiro. Voltei para dentro, lavei a louça devagar. Gosto do som da água, do toque da espuma entre os dedos. É como se cada prato limpo lhe passe um pouco da saudade também. À tarde, sentei na poltrona com o crochê. Tentei continuar uma manta que comecei há meses. Os pontos estavam tortos, meu ritmo perdido. Mas mesmo assim, segui. Como tudo na vida, mesmo sem perfeição, mesmo sem certeza, a gente segue. Enquanto os pontos se formavam, pensei nela adolescente, cabeça cheia de ideias, sempre querendo mudar o mundo, me dizendo: mãe, a gente não pode aceitar tudo como está, só porque está assim há muito tempo. Eu sorria, mas também temia. Porque sabia que o mundo machuca. E que a gente precisa ser forte, sim, mas também precisa voltar. Voltar para casa. Voltar pro colo. Voltar pra essência. Será que ela sabe que ainda tem colo aqui? Anoiteceu cedo hoje. O céu ficou cor de chumbo, com nuvens baixas, pesadas. Acendi uma vela, além do abajur. Não por necessidade, mas por calor. A chama tremeluzente preencheu o ambiente com uma ternura antiga. Lembrei de quando ela dizia que velas têm cheiro de abraço. Fiquei olhando a vela até quase apagar. Então me levantei, ajeitei os travesseiros e fui para a cama. Mas antes de deitar, olhei pela última vez para a xícara dela. Ainda estava lá. Talvez amanhã eu tire. Ou talvez não. Porque o simples fato de ela estar ali me dá esperança. E isso, às vezes, é tudo. Hoje aconteceu algo estranho. O dia começou como os outros. Chá quente, janela aberta, o som dos pássaros misturado com o ranger discreto da casa acordando. Caminhei devagar até a cozinha, como sempre, preparando o desjejum com o mesmo carinho de todos os dias. A rotina tem me segurado. É nela que me apoio quando o coração vacila. Mas havia algo diferente no ar. Não sei explicar. Como se a casa estivesse esperando. Como se algo estivesse por acontecer. Tentei ignorar. Lavei os pratos com calma. Depois reguei as plantas, varri a varanda. O céu estava limpo, mas o vento parecia inquieto. Uma borboleta amarela passou rente ao meu ombro. Sorri. Ela me lembrava uma que ela tentou salvar quando tinha 7 anos. A asa dela tá rasgada, mãe. Mas eu vou cuidar. Prometo. Colocou a borboleta numa caixinha com folhas e açúcar. No dia seguinte, a borboleta já não se movia mais. E ela chorou como se tivesse perdido uma amiga. Hoje, ao ver essa borboleta cruzar meu caminho, pensei: será um sinal? Voltei para dentro. A tarde se arrastava preguiçosa, e decidi deitar um pouco. Cochilei no sofá, coberta até os ombros. Quando acordei, o sol já baixava e a sala estava cheia de sombras quentes. Foi então que ouvi um som na porta. Baixo. Quase tímido. 2 toques rápidos. Sentei num sobressalto. O coração disparado, as mãos geladas. Será?
Levantei sem pressa, não por calma, mas por medo. Medo de criar expectativa, medo de me enganar. Atravessei a sala com passos lentos, e antes mesmo de abrir a porta, meu coração já sabia. Era ela. Ali, parada, sem palavras. Com os olhos marejados, cabelos presos de qualquer jeito, a respiração curta. Ficamos nos olhando por alguns segundos que pareceram horas. Então, sem dizer nada, ela abriu a bolsa e tirou um papel dobrado. Era pequeno, com bordas irregulares, colorido à mão. Reconheci imediatamente. Não o papel em si, mas o gesto. Era uma cópia perfeita de uma das primeiras cartinhas que me deu na infância. As cores, as letras tremidas, o coração torto no meio. Abriu com cuidado e me entregou. Lá dentro, com a mesma caligrafia de criança, simulada, mas com o mesmo calor, estava escrito: Mamãe, eu te amo. Foi como se o mundo parasse. Como se todas as palavras não ditas voltassem numa única frase. Minhas mãos tremiam. Minha visão embaçou. O coração, apertado por tantos dias, finalmente se soltou. Chorei. Não de dor. Não de ausência. Mas de reencontro. Ela ainda não disse nada. Nem eu. Apenas nos abraçamos. Longo, silencioso, apertado. Como se as duas soubessem que o amor, quando é real, sobrevive ao tempo, ao silêncio, às ausências. Depois de um tempo, sussurrou: Me perdoa. Eu achei que você não esperava mais. Abracei ainda mais forte. Beijei seus cabelos como fazia quando era pequena. Sempre espero, filha. Sempre. Ficamos assim, ali mesmo, na porta entreaberta, com a brisa entrando devagar, como testemunha de algo que não precisava de barulho. A xícara ainda estava na mesinha. Fria, esquecida. Ela olhou e sorriu. Você fez chá pra mim? Todos os dias, respondi. E hoje, enfim, ela sentou. Bebeu. E ficou. A noite caiu devagar. Ela ainda estava aqui. Sentada na poltrona de antes, as pernas cruzadas como fazia quando adolescente. Segurava a xícara com as duas mãos, soprando o chá como se estivesse tentando aquecer mais do que a bebida, talvez o próprio silêncio entre nós. Eu me movia pela cozinha com cuidado. Não por medo, mas por reverência. Como quem não quer quebrar um instante raro, desses que o tempo não costuma repetir. Preparei uma sopa leve. Ela sempre gostou da de legumes com pedacinhos de pão amolecido. Quando servi, olhou para a tigela e depois para mim com um sorriso pequeno, quase tímido. Ainda lembra, disse, quase sem voz. Apenas assenti. Algumas coisas a gente nunca esquece. Algumas pessoas, menos ainda. Comemos em silêncio. Mas um silêncio diferente do de antes. Não era ausência. Era a presença quieta. Como quando duas almas que se conhecem há muito tempo se reencontram e não precisam de palavras para se entender. Depois, lavamos os pratos juntas. Ela ficou do meu lado, enxaguando e empilhando. Foi como voltar no tempo. As mãos dela agora mais ágeis, mais firmes, mas ainda tão reconhecíveis. Essa panela ainda chia quando esquenta, comentou. Sorri. Até os defeitos da casa pareciam se alegrar com sua volta. Ficamos sentadas na sala, só ouvindo a chuva começar lá fora. Uma garoa fina, dessas que mal se escutam, mas que enchem o mundo de cheiros antigos, terra, folha, lembrança. Ela olhou para os porta-retratos na estante. Se levantou, pegou um. Era uma foto nossa, na praia, num dia de céu nublado. Eu com o cabelo bagunçado pelo vento, ela rindo com um dente faltando. Eu amava esse dia, disse, baixinho. A gente levou biscoito molhado na mochila, lembra? Claro que lembro. Você quis nadar com a roupa inteira. Disse que o mar não ligava para etiqueta. Ela riu. Um riso de menina. O mesmo. Depois, ficou séria. Sentou ao meu lado, mais perto do que antes. Mãe, me desculpa por não ter vindo antes. Por ter ficado tão longe. Balancei a cabeça devagar. Não queria que ela se afundasse na culpa. Já bastava o tempo. Eu esperei. Mas não com mágoa. Esperei com saudade. Eu achei que você tinha mudado, que talvez não ligasse mais. Filha, eu nunca deixei de ligar. Só não quis te apertar. Ela encostou a cabeça no meu ombro. Ficamos assim por longos minutos. O abajur fazia sombras leves nas paredes. A chaleira já não apitava. Tudo estava em paz.
Você ainda tem aquele desenho meu? Perguntou, de repente. Tenho todos. Até o que veio com molho de tomate grudado. Ela riu, mais forte agora. Riso de quem se sente em casa de novo. Eu pensei em você todos os dias, mãe. Juro. Só, me perdi no caminho de volta. O importante é que voltou. E ela voltou. Não só com o corpo. Voltou com o olhar, com o gesto, com o calor do toque. Voltou inteira. Aquela noite dormiu aqui, no quarto de sempre. Eu arrumei os lençóis como fazia quando era pequena, dobrei a manta aos pés da cama, deixei a luz do corredor acesa. E quando fechei a porta, ouvi um sussurro. Obrigada por me esperar. E eu sorri. Um sorriso calmo, cheio de amor. Porque às vezes, o tempo todo que passamos esperando é só o tempo exato que o amor precisava para reencontrar o caminho. Acordei com o cheiro de café. Por um instante, pensei que estava sonhando. Mas não. Era real. A casa, que por tantos dias amanheceu muda, agora respirava diferente. Levantei devagar, sentindo o piso frio sob os pés. As cortinas ainda filtravam a luz tímida da manhã. E lá, na cozinha, estava ela. De costas, cabelo solto, camiseta larga, uma das minhas, e um jeito de mexer no açúcar que me trouxe de volta há tantos anos. Quando me viu, sorriu. Fiz café. E esquenta o pão se você quiser. Fiquei parada por um momento, apenas observando. Como quem olha uma cena delicada demais para interromper. Quero. Sim, respondi. Mas com manteiga dos dois lados, hoje. Ela riu. Uma risada leve, ainda com vestígios de emoção contida. Preparou tudo com um cuidado que me comoveu. Cada gesto parecia uma espécie de reparo, uma pequena costura no tecido do tempo que havia se desgastado entre nós. Sentamos à mesa, como há muito não fazíamos. A toalha, um pouco amassada, estava entre nós como um campo neutro, onde nenhuma palavra precisava se apressar. Dormi bem, disse ela. Aquele travesseiro ainda tem cheiro da minha infância. Talvez seja só o seu cheiro que ficou nele. Tomou um gole de café e suspirou. Mãe, posso ficar mais um pouco? Olhei para ela com calma. O rosto um pouco abatido, os olhos ainda úmidos de noites insones, mas havia ali também algo novo. Um pedido de abrigo. Não só físico, mas de alma. Fica o tempo que quiser. Aqui ainda é sua casa. Ela abaixou os olhos, como quem segura o choro com os cílios. Não sei explicar, mas ontem, quando te vi, senti que algo dentro de mim se ajeitou. Como se tudo o que estava fora do lugar finalmente encontrasse onde descansar. A gente não precisa explicar tudo, filha. Mas eu quero que você saiba. Eu me afastei porque tinha medo de voltar e você não estar mais esperando. E doeu tanto imaginar isso, que acabei fugindo mais ainda. Eu sempre estive aqui. Até quando você achou que eu não estava. O silêncio que seguiu não foi desconfortável. Foi cheio. Como se tudo o que precisávamos já tivesse sido dito. Depois do café, fomos juntas até o quintal. O sol já subia, aquecendo as plantas, os vasos, a terra. Ela se abaixou perto das hortênsias, passou a mão nas folhas. Estão vivas ainda. Achei que você tivesse deixado de cuidar. Nunca deixei. Só que ela sentiu sua falta, como eu. Ela sorriu, pegou a mangueira, começou a regar com carinho. Como quando era pequena e eu fingia que ela estava dando banho nas flores. Até cantarolava às vezes. Lembra daquela música que você cantava para mim dormir? A do passarinho? Essa mesmo. E, sem perceber, comecei a cantar. Baixinho. Ela fechou os olhos, ainda agachada, ouvindo como se tivesse 5 anos de novo. E eu me permiti sentir que algo se fechava. Não como fim, mas como ciclo. Uma volta. O dia passou com pequenos gestos. Lavamos juntas uma roupa, dobramos lençóis. Ela pegou uma das caixas de lembranças e se emocionou com o que encontrou. Leu suas próprias cartinhas como se fossem mensagens do passado voltando para abraçá-la. E, no fim da tarde, preparou o jantar. Um arroz simples, legumes salteados, um pouco de peixe. Não é nada demais, disse. Mas para mim, era tudo. Era o gesto. Era o cuidado que retorna. Comemos à luz da mesma vela da noite anterior. E enquanto ela recolhia os pratos, pensei, às vezes, a vida não precisa de grandes eventos. Basta um café, um pão com manteiga, uma filha que volta com os olhos cheios de arrependimento e as mãos prontas para recomeçar.
Hoje o dia amanheceu calmo, com céu limpo e vento leve. Ela ainda estava aqui. Dormi um pouco mais, e eu deixei. Preparei café, como de costume, e arrumei a mesa para duas, agora com a certeza tranquila de que não estava sendo tola. Havia algo em pôr a segunda xícara no lugar certo, sem hesitação, que me devolvia uma alegria que há muito não conhecia. Enquanto o pão dourava na frigideira, olhei pela janela. A rua, silenciosa, o tempo ainda morno. Pensei em quantos cafés fiz sozinha ali, quantos dias desejei voltar no tempo, só por alguns minutos. E agora, aquele desejo tão simples estava acontecendo. Sem festa. Sem palavras grandes. Só, acontecendo. Ela apareceu na cozinha com o cabelo meio bagunçado, os olhos ainda sonolentos. Bom dia, mãe. Bom dia, filha. Sentou-se. Olhou a mesa. Você fez café de novo? Eu sempre faço. Mas hoje é diferente. Hoje, tem gosto de casa. Comemos devagar. Não por falta de pressa, mas por gosto. Cada pedaço compartilhado parecia um passo nessa ponte silenciosa que se estendia entre nós. Depois, ela disse: pensei em ir embora hoje. Meu coração parou por um instante. Mas esperei. Só pensei, continuou. Mas não quero. Ainda não. Assenti, sem apertar, sem pedir. Só mostrei que compreendia. Aqui é o único lugar em que o tempo não me pressiona, disse ela. Lá fora tudo corre. Aqui, ele senta comigo. Ficamos algum tempo caladas. Depois ela olhou para mim, com aquele olhar que vem de dentro. Mãe, por que você nunca me cobrou? Nem quando sumi, nem quando não liguei. Porque você já devia estar cobrando tanto de si mesma, filha, que meu silêncio era meu jeito de dizer: volta quando puder, eu ainda estarei aqui. Ela baixou os olhos. Murmurou: você sempre soube das coisas. Sorri. Só aprendi a escutar. Principalmente os silêncios. Fomos passear no fim da manhã. Caminhamos pelas ruas calmas do bairro. Passamos pela pracinha onde ela andava de bicicleta. Ela parou diante do balanço e sorriu. Um dia eu caí daqui e você correu como se o mundo tivesse desabado. Você gritou como se fosse o fim do mundo. E mesmo assim, eu só tinha ralado o joelho. Mas seu choro foi tão alto quanto sua risada. Ela se sentou no banco ao lado, olhando para as crianças brincando. Crescer dói, mãe. Eu sei. Envelhecer também. Mas amar é o que segura tudo no lugar. Ela me olhou como quem encontra um abrigo dentro do olhar do outro. Ainda posso ficar mais uns dias? Pode ficar o tempo que quiser. O tempo que precisar. E se eu precisar voltar a ir embora? Vai saber que pode voltar outra vez. Ela segurou minha mão. Não disse mais nada. E a gente ficou ali, juntas, olhando o mundo girar devagar, sem pressa. Como se fosse possível segurar um pouquinho do tempo, guardar dentro da alma, e dizer: isso, aqui, agora, é o que importa. À noite, a casa parecia respirar junto com a gente. Ela estava no sofá, com os pés encolhidos, enrolada na manta que sempre recusava quando criança. Mãe, isso pinica, dizia. Mas agora, com os joelhos cobertos e as mãos segurando uma almofada, parecia finalmente confortável, não só no corpo, mas na alma. Eu preparava o jantar. Nada elaborado, um creme de abóbora com alho poró, receita antiga que ela dizia odiar, mas sempre repetia. Enquanto mexia a panela, ouvia-se os passos na sala, seus suspiros suaves, o ranger discreto da madeira sob seus pés. Tudo isso era música para mim. Posso pôr a mesa? Perguntou da porta. Claro. Ela foi pegando os pratos, os talheres. Fez tudo com um cuidado bonito, quase cerimonial. Como quem reconhece o valor de um gesto. Colocou uma florzinha do quintal num copo pequeno. Sorriu ao fazer isso. Lembra quando eu te fazia jantar especial com folhas e água? E me obrigava a comer fingindo que era sopa de verdade? Era sopa de verdade. Só que mágica. Aceitamos. Comemos devagar. Ela contou pedaços do tempo em que esteve longe, o trabalho, os dias corridos, as noites vazias mesmo em meio a tantos compromissos. Às vezes eu acordava e sentia falta de coisas que não sabia nomear. Agora eu sei, era isso aqui. Essa calma. Essa comida simples. O som da sua colher batendo no fundo da tigela. A gente só sente falta do que foi bom. Você ainda me quer aqui, mãe? Olhei fundo nos olhos dela.
Havia ali uma fragilidade que não se via no corpo. Só em quem ama demais e não sabe mais como se colocar. Não preciso querer, filha. Você já faz parte. Ela sorriu. Um sorriso cansado, mas cheio. Como quem, depois de um caminho longo, encontra um lugar onde deitar a alma. Depois do jantar, ficamos na varanda. O céu estrelado, o ar fresco, o som distante de um rádio antigo vindo da casa do vizinho. Ela encostou a cabeça no meu ombro. Você tem cheiro de lar, sabia? Você tem cheiro de saudade boa. Ela riu. Uma risada que parecia querer ficar. Sabe, mãe, eu pensava que para ser forte, eu precisava me afastar de tudo que me deixava mole. Mas agora eu entendo que a força mora exatamente aí, no que nos amolece. O amor não enfraquece. Ele sustenta. Ficamos ali, só respirando. O tempo não apressava nada. A noite se estendia com doçura. Quando fomos deitar, arrumei o quarto dela de novo. Dessa vez, com um gesto que há muito não fazia, beijei sua testa. Boa noite, minha menina. Ela segurou minha mão por um instante. Boa noite, minha mãe. E, obrigada por não deixar de ser. Apaguei a luz. Fechei a porta. E pela primeira vez, em muito tempo, adormeci sem sentir ausência nenhuma. Hoje acordei antes dela. O sol entrava pela fresta da cortina com uma delicadeza que só as manhãs felizes conhecem. A chaleira ainda não havia apitado, os pássaros ainda cantavam baixo. Sentei-me na beira da cama, com os pés descalços tocando o chão frio, e respirei fundo. A casa tinha outro cheiro. O mesmo de antes. O cheiro de quando ela vivia aqui. Fui até a cozinha e preparei o café como sempre. Mas agora havia 2 pires, 2 fatias de pão, 2 guardanapos dobrados. Sem hesitação, sem dor. A mesa estava completa. Ela apareceu logo depois, com o rosto ainda marcado pelo travesseiro e os cabelos presos de qualquer jeito. Bom dia, mãe. Bom dia, filha. Sentou-se e tomou a primeira golada em silêncio. Depois comentou, com um brilho nos olhos. O café daqui tem gosto de abraço. Sorrimos. O dia foi simples, como tem sido todos desde que ela voltou. Organizamos gavetas, separamos roupas para doar, rimos com papéis antigos. Ela reencontrou um caderno de escola, cheio de desenhos e frases absurdas. Leu em voz alta uma delas. Quando eu crescer, vou morar com a mamãe para sempre. E virou para mim com cara de riso e melancolia. Acho que minha versão de 7 anos sabia mais do que eu. Às vezes, a gente precisa se esquecer de si mesma para depois se lembrar. E se lembrar dói. Mas é bonito. Na hora do almoço, cozinhamos juntas. Ela cortava os legumes, eu temperava. Entre uma fatia de cebola e outra, ela contou que pensava em mudar de cidade. Nada decidido ainda. Só uma ideia, uma intuição. Eu ouvi. Sem julgar. Sem apertar. Mas por agora, eu queria só ficar aqui. Cuidar de mim. De você. Da gente. Aqui é abrigo. Fica o tempo que precisar. À tarde, ela leu um livro antigo no sofá. Pegou o emprestado da minha estante. Eu a observava de longe, fingindo estar concentrada na costura. Mas na verdade, eu só queria gravar aquele instante, sua respiração tranquila, o dedo acompanhando a linha das palavras, o cabelo caindo sobre o rosto. Como se o tempo tivesse voltado e ao mesmo tempo avançado para um lugar novo. Mais tarde, saímos para caminhar. A brisa trazia cheiro de flor e roupa lavada. Ela segurava meu braço com naturalidade, como quem sabe que nem sempre é preciso falar. Cruzamos com vizinhos, sorrimos. E ao voltar, ela disse: Mãe, eu acho que agora entendo. Você nunca me esperava como cobrança. Você me esperava como quem sabe que o amor volta. Sempre volta. Porque nunca foi embora. Ela assentiu. Ficamos sentadas na escada da varanda, vendo a tarde se transformar em noite. O céu se tingia de dourado, depois laranja, depois roxo. Ela encostou a cabeça no meu ombro, como tantas outras vezes. E ficou. E eu também fiquei. Sem pressa. Sem mais perguntas. A xícara dela, aquela que durante dias ficou fria, intacta, símbolo do que não vinha, agora está sempre usada, às vezes esquecida pela metade, outras vezes lavada por ela mesma. E eu gosto disso. Gosto de vê-la por ali, entre os objetos do cotidiano, como se nunca tivesse partido. Porque, no fundo, é isso que a gente espera, que o amor volte a ocupar espaço.
Que a presença retome forma. Que o lar volte a ser lar. Sem avisos. Sem alarde. Só com o toque na porta. Um olhar quieto. Um bilhete com letra de criança. E uma xícara, cheia.